Eu só queria falar, quase derrubei a câmera, meu teu dinheiro pra pagar. Ganhei a edição, tô feliz pra caralho. Eu mandei esse freestyle, mas não me atrapalho. Primeiramente, queria falar na ação. Aê, gordão, você é uma inspiração. Te levo como um dos malucos mais importantes. Porque você tá agora, mas você tava antes. Você é um maluco que é minha inspiração. Você é um maluco que faz parte da minha missão. Você faz parte do que eu conquistei, então. Você não é o meu sonho, você é minha ambição. Você é um cara foda, você é um cara foda. Você é um cara tudo, você rima na roda. Eu tô emocionado de te ver emocionado. Porque a história é minha, mas é nosso legado. O bagulho é foda, eu sei que você é foda. Eu sei muito bem que você manda freestyle na roda. Até porque hoje eu nunca fui por folia. Essa vitória é sua, essa vitória é minha. Salve rapaziada, Batalhas Mil Grau aqui, e de novo eu tô trazendo um vídeo do Lino, só que dessa vez na Batalha da Aldeia. Essa foi a segunda vez que ele rimou na Batalha da Aldeia e já saiu de lá campeão, o que mostra que o Lino tem um futuro promissor na carreira como MC. Há pouco tempo atrás ele também ganhou a Batalha da Norte, e até tem vídeo sobre no canal. Enfim, se você gostar, não esquece de deixar aquele like e um comentário pra ajudar no engajamento do canal. Dito isso, bora pro vídeo e tamo junto. Na primeira fase, o Lino enfrentou o Pedrinho, que é lá do Espírito Santo, e já nos seus rounds de ataque e resposta dava pra ver que ele tava com uma atitude de quem queria ser campeão da aldeia. Eu até perdi a conta de quantos fatalities ele aplicou nesses dois rounds. Sabe que você vai dar com a cara no muro. Sabe que agora eu sei que eu te frustro. Porque eu vim pra fazer um freestyle justo. Eu te mato e eu vim pique nego chuco. Você sabe que tá começando o ataque. É, por isso que a rima aqui não é feia. Hoje eu vim representando o ES. Agora na sua cara tá estupada na aldeia. Então pra começar, só pra te matar. Não sei acompanhar, e te vai voltar. Sei o que aconteceu, mas sou hip hop. Eu sou MC que gosta de rimar no drop. Porque pra mim é obrigação, né não? Você tem que entender que essa é a visão. É, porque o MC de verdade, ele se mantém com o que ele tem dentro do coração. Esse é o começo, não é o regresso. Você quer pagar o preço? É o caminho pro sucesso. Ai, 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 ai. E aí, Lino? Ataque fulminante do Pedrinho. Direito de resposta, 40 segundos. Joga a mão pra cima assim, ó, vem que vem. Uou, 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 uou. Rimas em 3, 2, 1, rima! Olha só como eu chego, sabe, parça, que eu paro. Que eu vou fazer isso, tá? Que mano, sabe, então faz. Encaixar no drop é obrigação, cê nem é capaz. Então responde minha pergunta, por que muitos não faz? Então calma, que eu vou chegando, chego já vai. Você sabe, né mano, que cê tá no sapato. Então você calma aqui, hoje cê toma uma penha, vai dropar. Hoje se eu dropo seu corpo no chão, não tem, então cê pega. Você sabe, né parça, que aqui eu vou inibir. Até porque você sabe, sua mente tá mapeada. Um salve Jaraguá, salve minha, minha quebrada. Então cê calma, que agora espero que aconteça. Voltar pro ES com o meu pé na sua cabeça. Então cê calma, você até falou de negro chuco. Falou de negro chuco, hoje é que é minha vez. Se fuder o negro chuco, vou apanhar pro japonês. Então cê calma, meu parça, que o talento é banal. Na aldeia eu ressurgi, eu sou a invoca contra o mal. E não fala, eu vou fazer o não vou mandando frisar. E sabe, eu te amo, é até porque você sabe, esse é o sentimento. Eu ressurgi por fora e ressurgi por dentro. Hoje eu tô aqui mandando rima pra galera. Hoje eu tô aqui, sabe que o meu verso emperra. Por isso eu vou mostrando que aqui tá cometido. Adora falar que eu vou bem com os cortes, mas ninguém tava quando eu era desconhecido. Na segunda fase, o Lino enfrentou o Black Panther, e foi o round que pegou fogo. Mas uma coisa eu posso dizer, quando o Lino fala o bordão dele, é rima clichê que vocês querem, é porque você vai tomar o fatality, não tem jeito. Você já tá entendendo, eu te mato no beat. Rainha do Tchulala, cê sabe né mano, que eu falei que era Levinsky. Você não é o rei do Tchulala, você é um moleque. Rainha do Tchulala, eu sou o rei do Boom Bap. Só que esse é o proceder, esse mano ainda reclama que eu faço clichê. É verso clichê que vocês querem, só que hoje eu faço show. É o rei do Boom Bap e é o rei do Speed Flow. Yeah! Rima clichê que você quer!
vou dizer? Sabe que eu vou matar? Então você vai se fuder. Eu já faço impeachment nesse beat no caminho. Vixe, tchau, eu sou Relâmpago Marquinho. Então cê calma, pois aqui hoje aqui cê tá por like. Não é Relâmpago Mark, é Michael, se fudeu. Ó como eu roubei sua bike. Ah, cê tá entendendo, meu mano? Por isso hoje você é escroto. Na minha frente ele não manda rima, ele só corre de um lado pro outro. Não importa onde você esteja, eu vou estar lá. Não importa onde você esteja, mas eu já vou matar. Você vai estar lá, mas você só vai apanhar. Aldeia, neste eu não volto pipoqueiro. Você vai ser o melhor da geração quando você ganhar a aldeia primeiro. Você é o melhor da geração. Eu sempre fiz isso e mantive o coração. Por isso eu vou chegando hoje e eu vou te matar. Sempre tem um invejoso que quer estar no meu lugar. Na semifinal, o Lino enfrentou o Yonggi, e nessa batalha, o Lino realmente brilhou. Ele imitou até as famosas lives de NPC do TikTok, o que fez a plateia da aldeia ir à loucura. Ah, como eu faço meu... Não! Calma que eu vou chegando, hoje eu te bato. Até porque na batalha você sabe bem que eu ponho no prato. Já que eu ponho no prato, mano, provo que hoje não conto com a sorte. É, quem vai eu ponho no prato, MC de TikTok garante o corte. Sem vontade não, TikTok, porque agora cê vaza. Desenrola, bate no famosinho que voltou direto pra casa. Sabe por que a ideia na cachola? Nota 5, minha nota é 10, 9,5 nem rola. 9,5 nem rola. Só que hoje eu vou chegando, você já desenrola. Até porque você sabe que eu causo o seu fim. Otário caiu no corte, ha, caiu no meu papim. Parabéns pra esse ataque. Vamos fingir que essa rima aqui nem foi do basque. Apanha pro Yonggi, o monstro de SP. Volta pro TikTok, vai fazer NPC. Vai fazer NPC. Essa daqui é a prosa. Hoje o Yonggi tá fudido. Obrigado pela roda, obrigado pela roda, obrigado pela aceita um cafezinho, por isso. E esse cara aqui, o Amazonas, obrigado pela roda, cê diz obrigado pelo amasso. E as ideias do Yonggi, obrigado pelo amasso, mano, eu passo aqui. Até porque o meu verso hoje é hectares. Não quero um cafezinho, tchau, professor Girafale. E na grande final, o Lino enfrentou o Prado. E essa foi uma batalha incrível de se assistir. Primeiro porque dá pra ver que o Lino tem grande admiração pelo Prado. E segundo que pelo jeito que os dois estavam rimando, parece que está se criando uma rivalidade entre os dois. Mas não aquelas rivalidades que deixam um clima tenso. E sim aquelas rivalidades saudáveis. Um sempre querendo superar o outro. Você falou que hoje não vai ser fácil assim. Tá ligado, vim cumprir o meu trabalho. O erro é você chegar no fácil e achar que é fácil. Essa porra é difícil pra caralho. Tá ligado, não dá pra morar no teto. Nem se você for melhor da rima. Essa porra não é fácil, eu ainda tô no mesmo prédio. Eu só me mudei pro andar de cima. Mudou pro andar de cima. Pega uma coisa que aqui hoje eu te despejo. Por isso eu vou chegando aqui nessa porra. No teu colchão eu virei um percebejo. Até porque você sabe, você em brasa. Sabe que no verso hoje eu faço em brasa. Então pode me
eu tô no rap e eu tô de volta a casa. Você é o Homem-Aranha, pode começar a correr, vê se sobe na parede. Você é um percevejo, tá ligado que o pano já quebra a sua coluna. Você tá no colchão, só me atrapalha na hora de dormir. Seu acordo não é porra nenhuma. Não é porra nenhuma, é o moço que tem de gente. Não é porra nenhuma, me fala como que eu tô aqui na sua frente. Você até falou de quadro, só que pra mim você é um escroto. Vai ter o quadro do Prado na minha casa, o problema é que ele vai tá morto. Sim, tá ligado que agora você já vai perder. Vai ter um quadro com cara do Prado na sua sala. Eu vou estar na sua TV, tá ligado? Eu acabo com você, porque o Prado é o final da sua festa. Você tá na minha frente como uma distração. Você tá na minha reta com um alvo na sua testa. Mas sabe que aquilo que te resta, vou mostrando que hoje eu faço rima. Sabe, né, meu mano, cê não presta. Eu tô na ponta da bala. Pra mim, mano, você é bote. É que eu viro, é que eu tiro, que eu miro, eu atiro. E ainda te acerto aqui no headshot. Caralho, isso é um satélite da onde? Tá ligado, vou bater nesse cara. Sem maldade, meu parceiro, você sabe que é a fonte. Geração de drop, é no TikTok. Qualquer drop vira grito. Tá ligado, nós é rima de verdade. Cês maquiaram o trap, tão achando que é bonito. Mas calma, parça, que eu domino meu espaço. Você fala de encaixar no drop e vem aqui na frente fazer o que eu faço. É porque é muito fácil. Esse cara quer falar. É que o difícil é fazer. O fácil é você julgar. Então é isso, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero realmente que você tenha gostado e que eu tenha conseguido resumir o conteúdo da melhor forma possível pra vocês. Então, se você gostou, não esquece de deixar aquele like e um comentário pra ajudar no engajamento do canal. E também se inscreve aqui no Batalhas Mil Grau, que tem live quase todos os dias reagindo às batalhas ao vivo. Dito isso, até o próximo vídeo e tamo junto.